transformação. O batalhão recebeu viaturas blindadas para o transporte de pessoal. Atualmente, o 12º Batalhão de Engenharia de Combate Blindado é comandado pelo Coronel de Engenharia Paulo Ricardo Dias. Cidade de São Paulo, com a denominação de 10º Regimento de Cavalaria Ligeira. Em 1909, recebeu a denominação de 9º Regimento de Cavalaria. Já no regente, ocupando as instalações do atual 12º Batalhão de Engenharia de Combate Blindado. Em 1957, recebeu a denominação de Regimento de José de Abreu, ocasião em que estão presentes para suas novas e atuais instalações na Corrida Amazônica. Amigo Cavalo, pelo governo do povo. Assim de forma, comunicações pessoais amplas e flexíveis, mobilidade, proteção blindada de suas viaturas blindadas de combate e de transporte pessoal. Assim, o regimento é o orgânico da 2ª Brigada de Cavalaria Mecanizada, Brigada Chapuã.